de chegar ao local. Temos uma residência terra 30% comprometida. Usaremos uma polegada e 3/4 para o resgate. Seremos o comando da Avenida 11. Viatura 2, traga-me uma mangueira. Esteja ciente de que há um grande risco bem próximo à viatura 1. Entendido. A unidade está livre, quer uma mangueira de abastecimento. Vai lá, novato. Anda aí. Você mora aqui? Todo mundo saiu da casa? Saiu, minha filha está na vizinha, mas olha, essa aqui é a nossa casa. Precisa trabalhar um pouco. Nós vamos, mas fique longe. Só barulho. Só barulho. O que foi, Lene? O que foi? Cadê a Alice? Ela foi pra casa. O quê? Ela está na sua casa. Eu falei com ela no telefone agora. O ângulo todo.